Olá galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom, no vídeo de hoje a gente vai conversar sobre Loira Suicida da Darcy Steinke. Eu anotei o nome dela aqui, gente, porque eu não lembrava de cabeça o nome dela, eu sabia que era Darcy, mas esse sobrenome eu não sei se eu vou estar pronunciando certo, então relevem e vamos lá conversar sobre esse livro. Que eu vou ser bem sincero pra vocês, gente. Eu li por conta da capa dele. A capa dele, como eu vou deixar aqui a fotinha em algum lado do vídeo, então uma das minhas fotos favoritas de todos os tempos, que é a Candy Darling no leito de morte dela. Essa foto foi tirada pelo Peter Rujá. O Peter Rujá, aliás, na minha humilde opinião, é um dos melhores fotógrafos do século XX. E assim, eu sou fascinado por essa foto, acho essa foto incrível, acho essa foto magnífica em tantos aspectos que é até difícil mensurar. E quando eu vi que a Companhia das Letras ia publicar esse livro com essa capa, eu falei assim: nossa, o que é que tem nesse livro com essa capa e com esse título, Loira Suicida, né? E, enfim, é um conjunto de coisas que me chamou a atenção. Aí eu fui dar uma olhadinha no livro, né, no release que a Companhia das Letras lançou, e vi que falava sobre a questão dos anos 90, que tinha uma coisa de literatura queer, uma coisa marginal, uma coisa como o próprio release da Companhia das Letras falava, uma coisa meio Aileen Miles, e pra quem acompanha aqui o canal sabe o quanto eu gostei do livro da Aileen Miles. Nossa, o livro dela é maravilhoso, Chelsea Girls. Fiquei curioso, aí o livro saiu, agora em 2021, eu li ele em fevereiro, vocês não estavam vendo em março, mas enfim, é um lançamento recente. Mas, gente, não foi um livro publicado originalmente recentemente. Esse livro foi publicado nos Estados Unidos em 92 e está chegando agora aqui no Brasil por conta desse burburinho de literatura queer, literatura marginal, né? Por conta do sucesso de alguns outros livros nessa pegada e tudo mais. Uma série de fatores me fizeram chegar ao Loira Suicida. Talvez se esse livro não tivesse essa capa e esse título, eu não leria. Eu acho que foi uma grande jogada de marketing, porque eu acho que essa foto da Candy Darling é uma foto que muita gente gosta, e o título também, Loira Suicida, sabe? Tipo, e enfim, vocês não estão vendo a capa aqui, vocês vão entender mais ou menos o porquê do meu querer de ler esse livro assim. E bom, sobre o que é que vai se tratar o Loira Suicida? No Loira Suicida, a gente vai então acompanhar a história da Jessie, que é uma garota ali que ela vive na São Francisco do início da década de 90. A gente tem que pensar ali todo o contexto que envolve São Francisco e década de 90, né? São Francisco é então considerada uma das cidades. Era considerada e ainda é até hoje considerada ponto de referência, né, da comunidade LGBT, etc. Se a gente pensar na Rua Castro, por exemplo, enfim. Então, ali a gente tem essa jovem, que é a Jessie. Ela tá ali no centro daquela cidade que tá passando por um momento difícil e, ao mesmo tempo, os Estados Unidos no geral, né, e o mundo inteiro tava passando por um momento difícil, que é então a crise da AIDS, né? E se a gente for parar pra pensar, o início da década de 90 ainda foi um período muito pesado em relação à questão da crise da AIDS. E ela tava ali vivendo naquele lugar onde muitas coisas estavam acontecendo, não só a crise da AIDS, mas como várias outras coisas políticas nos Estados Unidos. Enfim, a gente vai então acompanhar a Jessie, que é uma jovem que ela tem um caso ali com o Bell. O Bell é um cara bissexual. E o grande ponto de partida do livro é de que a relação dela com o Bell está dando meio que errado, assim. A relação deles não tá muito boa, ela não tá se sentindo desejada por ele, ela tá sentindo que ele tá traindo ela com outros caras, enfim, ela tá nesse dilema. E o livro se inicia então com ela tentando lidar com esse dilema de. Enfim, né, dessa coisa que a Jessie foi criada numa família ali conservadora, meio que abusiva também, de que tudo estava ligado em relação à união heterossexual, do matrimônio, etc. Então, ela se relacionar com um cara bissexual que, enquanto está transando com ela, tá pensando em outro cara, e enfim, tá saindo com outros caras. E todo esse panorama por trás, né, toda essa questão da São Francisco da década de 90, faz com que a Jessie comece a pensar sobre a sua própria identidade, o lugar dela no mundo, né? O que é que ela está fazendo ali? São as coisas que estão motivando a vida dela, esse relacionamento com Bel, que é um relacionamento que não é muito bom, tudo mais, enfim. E toda essa crise que ela está tendo nesse relacionamento, que ela vá conhecendo outras pessoas e ela vai então ali adentrando num outro universo, numa outra São Francisco, faz com que ela vá mudando de cenários ali, de cenários que não eram comuns na vida dela, e lidando com pessoas que, enfim, ela não tinha tanto contato por conta dessa criação e por conta, enfim, dessa mente do relacionamento, etc, etc, etc. E a gente vai acompanhar então essa jornada da Jessie tentando descobrir o que ela sente, tentando lidar com os sentimentos dela e
com, como eu falei para vocês, que eu acho que isso é muito importante, apesar de não ser mencionado diretamente no livro, a gente sente claramente a presença desse período histórico no qual essa trama se passa e no qual no período histórico também no qual o livro foi escrito. O livro foi publicado em 92, então você vê ali que foi escrito ali no início dos anos 90 mesmo. Então, no A Loira Suicida, a gente tem vários pontos que ficam subentendidos pro leitor e de que é por isso que eu falo que é muito importante saber um pouco do contexto externo desse livro, né, do local onde se passa, antes de ler, caso você não saiba, porque tem muitas coisas na escrita da Darcy Steinem que faz com que algumas coisas fiquem muito subentendidas. Porque o que acontece nesse livro é de que a gente vai acompanhar então essas mudanças na vida da Jess, né, os novos cenários na vida dela, e é um cenário que envolve muita questão da decadência, envolve muita questão do sexo, envolve muita questão, enfim, das drogas, muito a questão de uma junção de fatores, né, de toda uma crise que os Estados Unidos e o resto do mundo estava vivendo em decorrência da AIDS, mas não só apenas disso, mas de toda a questão de coisas estarem passando muito rápido e por conta de toda a crise da AIDS, as pessoas estarem pensando o sexo de uma outra maneira, pensando as relações de uma outra maneira, lidando com as outras pessoas de uma maneira diferente. Só que isso não é mencionado no livro. Isso é uma coisa que fica subentendida no texto. É muito presente, sabe? É muito, muito, muito presente mesmo. E assim, gente, esse livro, como eu falei para vocês, ele foi vendido como parte dessa literatura queer, dessa literatura marginal, etc. E assim, eu vou ser bem sincero para vocês que eu acho que esse livro eu não senti tanto isso, eu não senti tanto essa coisa do queer e do marginal. Claro que acompanhar todo um submundo, coisas que muitas pessoas podem se assustar de ver no livro, pode ser considerado marginal, pode ser considerado marginal, mas, por exemplo, em comparação com outros livros de literatura marginal que eu li, não é tanto, é um livro convencional porque é um livro também de autodescoberta. Esse livro é a autodescoberta da Jessie, é ela tentando lidar com os sentimentos dela enquanto o mundo inteiro está mudando em relação a isso, da nossa postura em relação ao sexo, a forma como as pessoas se relacionam. E assim, eu acho que é um livro interessante para quem tem interesse nessa questão da crise da AIDS ali na década de 90, para quem tem interesse o que estava acontecendo ali na Califórnia nesse período. Foi um ponto muito importante ali na questão de luta pelos direitos civis da população LGBTQ+, e enfim, todo um contexto que eu acho que, assim, o livro, apesar de ser um microcosmos muito específico, ele consegue trazer ali uma aura e uma reflexão sobre, mas é como eu falei para vocês, nada disso está explícito no texto. O que está explícito no texto é essa autodescoberta da Jessie e de ela tentando lidar com esse relacionamento dela com esse cara. Mas, assim, é um livro interessante para quem tem interesse nesse assunto e para quem curtiu, por exemplo, o Chelsea Girls. E para quem curte história dos Estados Unidos mesmo no geral, assim, para quem tem interesse em décadas de 90, é um livro bem interessante porque traz toda a aura como a crise da AIDS ali ao longo dos anos 80 afetou diretamente os anos 90 e até hoje ainda afeta, né, a forma como nós pensamos o sexo e tudo mais. E é muito interessante ver isso, é muito interessante porque ao mesmo tempo em que a crise da AIDS ali na década de 80 faz com que as pessoas não saibam lidar direito com o que está acontecendo. Na década de 90, a gente vê muito resquício, enfim, da coisa celibatária que fez com que as pessoas ficassem com medo de fazer sexo com outras pessoas, do medo de se relacionarem umas com as outras, porque você não sabia se a pessoa tinha, etc, etc. E toda essa repressão tá muito bem representada nesse livro, no sentido desse submundo do sexo, da forma como as pessoas passaram a ver o sexo ali e de como a crise da AIDS fez com que as pessoas vissem o sexo de uma maneira diferente e de que tivesse muita repressão em relação ao sexo. E os anos 90 é quase como se esse submundo de toda a repressão que foi ali nos anos 80 subisse, e a gente acompanha isso nesse livro. Claro que de uma maneira bem subjetiva, porque o ponto do livro, como eu falei para vocês, é a jornada de autodescoberta da Jessie. Enfim, gente, é isso. Eu acho que eu não tenho muito mais o que falar sobre esse livro. Eu confesso que eu esperava um pouquinho mais dele.
tá? Eu acho que é um livro bom, acho que é um livro que, assim, não tem grandes problemas. Acho que é um livro que cumpre bem a sua proposta, mas eu acho que o que a Darcy Steichen tinha na mão, né, o tema, os pontos em que ela levanta, eu acho que poderiam ter um desenvolvimento um pouco mais amplo, tá? Não tô dizendo que foi mal desenvolvido, mas poderia ter um desenvolvimento mais amplo, mas também agora falando aqui, eu tive um momento de reflexão, de pensar que esse livro foi escrito na hora, assim, na hora mesmo, nas coisas, no momento em que as coisas ainda estavam acontecendo, né? O livro é de 92, então também não tem como nós, leitores hoje, né, em 2021, exigir que fosse muito amplo, até porque até a própria autora devia estar lidando com isso, né? A própria autora devia estar vivendo aquilo. Então, eu acho que, agora parando pra pensar, no período em que o livro foi escrito, é um livro que retrata muito bem, assim, porque eu acho que, agora que eu tô me tocando, gente, falando assim, eu não tinha parado pra pensar nessa coisa de quando o livro foi escrito, né? Porque a minha visão é de uma pessoa que já viu o que foi que aconteceu, né? Quando esse livro foi escrito, as coisas ainda estavam acontecendo, né? As coisas ainda estavam surgindo, as pessoas ainda estavam aprendendo a lidar. Então, assim, acho que é um bom livro. Acho que é um livro que vale a pena ler se você tem interesse pelo assunto e se você gosta de histórias de autodescoberta e, enfim, histórias de relacionamento também. Enfim, é um livro de nicho, é um livro que eu indico para quem tem interesse nos assuntos, né, em relação à crise da AIDS, em relação aos anos 90, em relação à história dos Estados Unidos, em relação à Califórnia. E, enfim, é um livro que vale a pena conhecer, tá? É um livro com a capa muito bonita, sempre falo isso, esse livro tem uma capa linda, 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 linda. E é isso, gente. Acho que o que eu tinha que falar sobre ele, falei. Foi muito bom estar conversando aqui com vocês. Muito obrigado por estarem me ouvindo, né? Esse desabafo e tals. E é isso. Caso vocês tenham interesse em ler O Loira Suicida, eu vou deixar o link da Amazon aqui embaixo pra vocês darem uma conferidinha, ler o primeiro capítulo para ver se interessam vocês ou não, caso vocês tenham ficado na dúvida. E só lembrando que comprando esse livro ou qualquer outro produto com esse link da Amazon, você vai estar ajudando bastante aqui o canal, tá bom? A produzir mais vídeos, etc, etc, etc. E só lembrando também que caso você tenha condições financeiras de pagar o preço de capa do livro, vá na livraria mais próxima que com certeza você vai encontrá-lo, tá bom? É isso, gente. Eu vou ficando por aqui, tá certo? Caso vocês tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de dar aquele likezinho. E caso vocês tenham lido ou caso vocês tenham interesse, falem aí quais são as expectativas ou o que vocês acharam sobre esse livro. Ou indiquem livros também sobre esse tema que o livro trata também, porque eu gosto bastante, tá bom? É isso, gente. Beijo e até o próximo vídeo.